Boa tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos. A gente não pode parar, tá bom? Correria aqui já de novo. Gente, eu juro, essa... É o pintinho tá ali, vai. Essa é o último animal que a gente compra esse ano, gente. Pelo amor de Deus, nossa, gastando muito dinheiro. A gente tendo que buscar a Vitória Sanches, né? Ou mais conhecida como Caracol. A gente indo buscar ela lá em Itajubá, lá no seu Toninho. Ele tá com uma pavoa lá e a gente vai indo buscar ela pra ser a nova namorada do caramujo, tá bom? Ai, misericórdia, tá numa correria aqui, gente, vambora, peraí. Não sei se eu vou na frente ou se eu vou atrás, entendeu? A gente vai lá buscar ela agora, gente. Parecendo um alecrim. Ó, gente, passei aqui em Ouro Fino pra poder pegar uma ração pro Triássico. Olha os peixinhos, olha os pintinhos, olha os periquitos. E olha aqui, essa ideia pra gente fazer num sítio, gente. Que coisa mais linda, olha aqui. Que sensacional. Nem é grande, olha aqui, você vê o tamanho. Tem que fazer um sistema de oxigenação bom, entendeu? Ó, eles vêm tudo em volta, olha o tamanho que eles são. Uma boa ideia, né, gente? Não precisa fazer tanta biquinha assim também não, mas dá certo, né? Olha. Legal, gostei. Vambora. Ó, gente, já pegamos ali a pavoa, tá? A gente já tá indo pra casa. Mostro pra vocês lá. Tá no finalzinho da tarde, então hoje eu não vou conseguir gravar muita coisa pra vocês. Só que eu tô gravando esse vídeo não dia de vídeo. Então vou postar pra vocês no dia certo, né? Então continuo gravando pra vocês em casa lá, tá bom? Quando amanhecer o dia. Já amanheceu o dia, tô de volta aqui com vocês, tá? A gente chegou ontem à noite, pessoal. Tentei gravar pra vocês, mas zero condições, tava muito escuro. Era umas 8 e pouco da noite quando a gente chegou, né? Então foi a questão de... A gente tinha que voltar logo, na verdade. A gente foi tarde, né? A gente decidiu meio que de última hora ir buscar a pavoa. E o dia ontem tava muito bom pra buscar. Tava um dia frio, chuvoso, e aí não é muito abafado, não tem perigo de ter um estresse térmico na pavoa. Então ontem tava um dia perfeito pra carregar. Então a gente decidiu de última hora ir lá buscar lá em Itajubá, entendeu? A pavoa na casa do seu Toninho, né? Que é onde veio o Ganso Sebastopol, o Ganso do Egito, né? E a gente foi de última hora buscar. A gente chegou lá, a gente pegou o pavão e já voltou embora. Não consegui nem mostrar pra vocês, na verdade nem eu vi. Eu vi só o casal de ganso Sebastopol, que é o pai e a mãe do algodão, né? Que eu vi que tava lá chocando a fêmea. E minha mãe acho que viu uns filhotinhos lá, e eu nem cheguei, conseguia ver os filhotinhos. Enfim, inclusive, falando em filhotinhos de ganso Sebastopol, gente, ele disse que de 35 ovos que ele colocou pra chocar, até agora, nesse ano, só nasceu 7 gancinhos. Falou que tá muito ruim pra nascer esse ano mesmo, né? Enfim, pessoal, a gente vai continuar tentando. Inclusive, aquele ovo que tava pra nascer da pana com algodão, morreu, pessoal. Morreu o filhotinho dentro do ovo. E o filhotinho era pintado, gente, pintado. Ah, não era pra ser pintado, era pra ser branco, hein, gente, pelo amor de Deus. Mas assim, acho que a paina ou o algodão tem genética de pintado, porque ele também tem ganso Sebastopol pintado lá. Enfim, pessoal, tem mais 3 ovos chocando na galinha, tomara que pelo menos esses 3 vingues, tá bom? Vingues. Ó, sobre os no caso a pavoa então, né, que chegou. Eu vou mostrar pra vocês, tá? Ah, Guto, quero ver ela junto com o caramujo. Não vai fechar com caramujo não, tá com caramujo. Já tá de quarentena, fechada, isolada, tá? Ela não começa a botar esse ano, ela é nova ainda. Só ano que vem pra ela botar. Eu até preferi pegar uma pavoa mais nova esse ano, tá bom? Que cor que ela é, Guto? É uma cor que a gente não tem aqui no sítio, pessoal. Não, não é que vocês estão pensando. É cor, ah, nossa, é um verde java. Não, não é, gente. Do Red Bunny, tá?
É, vamos lá pra gente ver então, pessoal. Eu tenho que atualizar vocês tudo que tá acontecendo aqui e também lá embaixo, né? Os bezerros que nasceram, beleza? Vamos lá ver ela então, tá aqui embaixo onde ficava os cedozinhos do Japão, Coração Campeiro, tá? Bora! A gente vai ter que gravar meio de longe porque ela tá meio arisco aqui, tá vendo, ó? Eles estão meio arisco, né? Gente, seguinte. Comprei o casal, não ia conseguir comprar sua fêmea. Aí o seu Toninho não podia vender sua fêmea, depois ia ficar só com macho, não ia conseguir vender. Aí acabei comprando esse casal aqui, tá bom? O que são eles, Guto? Quem é que cor de pavão? Parece um verde Java. Parece, né, gente? Na verdade, tem genética de verde Java. Esses pavões aqui são pavões Spalding, né? O que é o pavão Spalding, Guto? É o cruzamento do pavão verde Java com o pavão azul. A fêmea, que no caso é essa da asa escura, saiu muito puxado mais, né, pro verde Java. Olha a cauda dela, como é que tá colorida. Parece que é macho, né? Pela cauda começando a ficar meio colorida já, mas é fêmea. A fêmea é muito colorida. E o macho, um pouco meio carijó no canto de lá. Peraí, que tá meio arisco, pessoal. Só um minuto. Aí vai ficar agitado. Peraí. Ó, o macho ele tem asa carijó, o rabicózinho meio carijó, tá vendo? Tá vendo? Só que ele já puxou mais pro azul, né? Não puxou tanto assim pro Java igual a fêmea. Olha, eles trocaram de lado aqui. Só que eles estão meio assustados, tá vendo, pessoal? Ó, o macho então é esse da asa mais carijó, a fêmea do lado de lá mais escura, tá vendo? Gente, eu não conheço muito, né? Esses Spalding, verde Java. Então, quando o seu Toninho mandou, vídeo pra mim, eu tava com dúvida de ser dois machos. Eu falei, imagina arrumar dois machos, aí nosso problema vai triplicar, né? Caramujo mais dois machos. Então, mandei pra dois amigos meus, mandei junto, né? Porque eu tava meio na urgência. Assim, quem responder primeiro, beleza. Mandei pro Matheus Mative, né? Que cria pavão, ele tem, né? Verde Java, ele conhece um pouco mais sobre verde Java. E também mandei pro, calma, Lucas Valério, né? Que é o rei dos pavões, considerado. E eles falaram a mesma coisa, né? Da asa escura fêmea, da asa pintada o macho, no caso. Olha, eles estão assustados, gente, comigo. Aí acabei comprando os dois. Na verdade, ficou a mesma coisa, né, pessoal? Acabou que a gente vai ter que arrumar uma fêmea com caramujo, né? Porque eu vou ter que deixar esses dois juntos aqui. Ou se não, deixar essa fêmea com caramujo. Na verdade, ano que vem, essa fêmea vai estar com caramujo, tá? Por quê? Por causa que essa fêmea aqui, gente, está com 1 ano de idade. Então, ano que vem, ela vai entrar em postura e esse macho não vai estar pronto, pessoal. Ele vai estar pronto só daqui 2 anos. Então, a gente perderia a postura se a gente deixar junto com ele. Então, a gente vai ter que pegar essa fêmea e colocar junto com o caramujo. Ó, eles estão meio agitados, pessoal. Queria mostrar pra vocês mais de perto a questão do olho, pessoal, da cara deles, como é que é diferente. Olha só, gente, o roxinho deles, tá vendo? Esse aqui que é o macho, ele puxou, ele é um Spalding que puxou mais pro azul do que pro verde Java, né? Ele tem pouca risca amarelada na cara e a crista dele tá mais no formato de um pavão azul. Já o dela, pessoal, ela puxou mais pro verde Java, tá vendo que a cara dela já é um pouco mais amarelada? A crista é mais parecida com o do verde Java, né? Que a crista do verde Java é diferente da crista do pavão azul real, né? Então acabou que ela puxou mais pro verde Java. E com o caramujo, a gente tem a possibilidade de 1 ano, né, de conseguir tirar o pavão Spalding Java. É só mistureira. Ó, eles estão meio agitados, pessoal. Eles estão ficando nesse viveiro aqui onde que tava os coração campeiro, que eles estavam na muda de penas fêmeas e o macho também. Aí eu falei, não vai botar mesmo? Vou colocar junto com aquele cedozinho do Japão e mais flocos cerencinha aqui do lado. Mas olha vocês aí o detalhe, pessoal, o quão diferente é, tá? Na verdade, os dois são puxados mais pro verde Java, né? A gente consegue ver mais do Java. Mas esse azul aqui, você consegue ver um pouco do azul também nele, né? Do azul real. Agora a fêmea não, a fêmea tá linda, pessoal. Mais puxada realmente pro Java. Lindo demais, né? Bom, novo casal. Não temos nome para eles ainda, tá? Então, inclusive, eu peço sugestões para vocês mandarem aí, pessoal. Peraí, deixa eu ver mais para cá, para ver um pouco melhor eles, né? Inclusive, peço sugestões para vocês de nomes aí, porque eu ia colocar o nome de Victoria Sanches, né? Mas não vai poder ser Victoria Sanches porque a gente vai ter que deixar esse casal junto, né? A gente vai deixar só 1 ano, só realmente ela junto com o caramujo. Calma, calma. Ó, gente, eles estão nesse viveiro, estão meio agitados aqui, né? Inclusive, deixa eu dar uma olhadinha de como é que tá aqui, se eles comeram. Eu coloquei a ração triturada para eles aqui, pessoal. A água eles beberam, a ração fuçaram um pouquinho, né? Menos mal. Depois eu vou trazer um pouco de couve para eles aqui. Ó, os dois estão tá com 1 ano de idade, tá bom? Aí que nem eu falei para vocês, né? A fêmea ela forma primeiro que o macho, né? Com 1 ano de idade, 2 anos de idade a fêmea já está em postura. O macho já não, né? Com 3 anos de idade que ele está formado, que ele tem fertilidade. Então a gente vai só deixar ela de quarentena aqui, né? Aí assim que a gente puder a gente coloca junto com o caramujo para poder tirar filhote, né, pessoal? Pelo menos ano que vem dela para não perder a postura dela. Esse ano ela não bota, mas ano que vem sim. Se bem que essa polva tá grande, hein, gente. Mas de verde Java fica grande, né? E outra coisa também, gente, que a pavoa, ela fica tão colorida quanto o macho. Eu não sei, né, por ela ser uma Spalding, se ela vai ficar realmente bastante colorida. Mas no verde Java mesmo, a fêmea é muito colorida, tanto quanto o macho. Então vamos ver se ela vai ficar um pouco mais colorida. A cauda dela já tá colorida, na verdade, né? Tá, vamos deixar eles aqui mais de boa, pessoal, que eles estão bem assustados, né? Deixar eles acostumar, tanto com o local, quanto também aqui comigo, né?
Aí a Jasper, vocês lembram que ela demorou pra acostumar, né? Mas eles vão acostumar também, pessoal. Eles não estavam arisco lá, eles estavam tranquilos. Só que mudou de lugar, mudou tudo, então vamos pra lá, pessoal. Depois a gente volta aqui de novo. Não, nem vou voltar aqui de novo, pessoal, que eles estão muito arisco, tá? Próximo vídeo eu mostro pra vocês como é que eles estão. Coisa linda, hein? Lindos demais esses dois. Eles estão assustados, vamos deixar eles aqui de boa. E tão grande, né, pessoal? Gigantes, na verdade. Fechar bem fechado aqui, ó, com duas trincas, pra garantir que não escapa, né? Aqui e aqui. E olha só quem tá se exibindo aqui, pessoal. Eita, esses dias eu gravei lá no Instagram, gente, pra vocês, ele fazendo aquela corridinha com o gritinho. Ele tá on, pessoal, ele tá ótimo, ó. E com a ajuda, logicamente, do Lip, né, pessoal? Porque foi graças ao Lip que ele tá tudo assim pomposo, né? Todo destacado assim. Então agora eu tô esperançoso pra tirar filhote esse ano, né? Se Deus quiser, a gente vai conseguir tirar. Ele vive com a cauda aberta aqui, ó, se exibindo pra baixo e pra cima, pras fêmeas, pro Lip, pra tudo que se move. E isso é muito bom pra gente, pessoal, porque é sinal de filhotes que tá por vir aí, se Deus quiser, tá? E, ó. Além disso, pessoal, ele tá cantando muito à noite e durante o dia também, quando ele tá com a cauda aberta. Quer ver, ó? Não cantou agora. Ah, ele canta, pessoal, ele faz um grito bem... Agora, quando ele tá com a cauda aberta. Durante a noite é um canto mais bem ardido, sabe, pessoal? Vamos ver se ele vai cantar de novo, vamos ver. Ele tá focado no fazão, pessoal. Quando ele tá focado no fazão, ele não quer cantar, não. Quer ver, ó? Nada, pessoal. Ah, não, não é piru, não, é pavão. Canta. Viu? Ah, coisa ali. Ai, eu fico doido, pessoal, vendo isso, tá? E as pavôs ficam mais tímidas em volta. Acho que elas não estão prontas pra fazer postura, né? Espero que esse ano seja bom. A gente tá com a expectativa aí da Blue e da Jasper fazer boas posturas esse ano, né? Se Deus quiser, a gente vai tirar bastante filhotinho. Eu tô ansioso demais, galera. Demais, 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 né? E o Tupã também tá falando aqui atrás de mim, né? Então, enquanto eu tô gravando pra vocês aqui o pai, o filho também tá nativo aqui, ó, do lado de cá. Calma aí, galera. Ó, tá ali todo ativo, né, Tupã? Né? E ó... Ô filho, como é que tá? Eita, bonitão, mosqueteiros! Esse é o primeiro ano que ele formou a cauda. Inclusive, eu achei que formou até muito rápido, pessoal. Não sei, sei lá, enfim, né? Mas aí eu tô achando que ele não vai estar fértil esse ano. A fertilidade vai estar baixa, entendeu? Então, eu realmente preferi comprar uma fêmea um pouco mais nova, pessoal, pra uma fêmea mais nova, por garantia de que, por exemplo, ano que vem ela vai estar em postura, ele vai estar bem também, entendeu? Vai dar tudo certo, se Deus quiser, né? Que nem aquele lance que eu falei pra vocês de pegar uma fêmea nova é um pouco melhor, né? No sentido de você saber que ela é realmente nova e que ela tem um ano bem longo aí pra reprodução, entendeu? Ó, vamos atualizar os fazões aqui? Gente, tá horrível pra gravar por causa que eu abri a tela lá atrás pra ter mais ventilação pros fazões, entendeu? É que na verdade o fazão gosta de coisa mais aberta. Aí não tá dando pra ver direito eles muito bem, mas enfim, vamos lá. É, lá no seu Toninho, ele disse que as fazoas dele tá botando, né? As coleiras, versicolor, essas coisas assim. As minhas, não. Ele tem um casal de venerado lá, pessoal, muito lindo, por sinal. Aí no caso dele já estão botando. E as nossas, por enquanto, nada, né? Estão acasalando, todas elas já vi acasalando, mas ovo, que é bom, nada. Aqui tá a coleira marrom, ali tá a lavanda. Vem pra cá, vem. A lavanda e embaixo tá a tenebrosa. Tenebrosa. E as colinhas também, ó. Ó, a tenebrosa, que linda que ela tá. Toda escura. Ó. Tô arrumando um ninho, pessoal, de novo, porque é um lugar pra fazer ninho, né? Enquanto isso, esse senhor tá brigando comigo. Por quê? Porque eu tô de vermelho, né? De vinho. E ele odeia. Quer ver, ó, gente? Olha só pra vocês verem. Olha aqui, ó. Ó, como é que ele não gosta da cor. Vamos ver com a mão, ó. Bateu na minha mão também. Vai dar um de faísca agora igual do Bruno? Não pode não, senhor. Ó, eu vou... Tô tentando procurar alguma coisa pra colocar aqui, pessoal. Eu acho que eu vou pegar um pouco de forragem de brequiara pra colocar aqui no chão, entendeu? Porque meu pai roçou grama lá na frente, lá, na verdade não é grama, é brequiara, né? E aí acabou saindo bastante brequiara, tá sequinha já. Coloquei lá no viveiro dos pavões novos que chegaram, e aí no caso eu vou colocar aqui também. Ó, ele não é bravo desse jeito quando eu tô com outra cor de camiseta que não seja vermelho. Coloquei vermelho, ele já fica bravo, ele não gosta, pessoal. E justo hoje eu escolhi essa cor pra colocar aqui pra você, ó. Eita, bravão! Vai, cachara! Canta, pessoal, vê, gente, esse fazão canta demais, gente, ele canta muito mesmo. Sem querer brigar comigo, por favor, tá? Vamos lá buscar então? Vamos lá buscar então o forro pra encher aqui, pessoal, deixar todos... Ai, ai, fora da madeira, tá? Porque se a fazoa chegar a botar aqui... se a fazoa botar aqui, pessoal, é perigoso quebrar o ovo na madeira, entendeu? As burguesinhas tá chocando, pessoal, as burguesinhas tá fora do ninho. Foi? Hã? Que foi que você tá bravo? Gente, o Lucas tá demais, viu? Ele é muito engraçado. E assim, ele não gosta do peru, quando o peru tá vermelho. Agora, ó, você vê, ó, a cara dele tá vermelha ali, tá vendo? Peru! Tá vermelho e ele não gosta. Gente, agora ele acordou pra vida. Tá fazendo uma muda de pena. Olha as penas novas dele saindo, gente. Tá muito lindo, né?
e tá fazendo muda de pena, e agora tá mais pomposo. Então, ano novo parou de botar, mas acho que ela vai fazer uma nova postura, talvez mais pra frente. Aí a gente já tem certeza, garantido, que vai tirar piruzinho, porque ele tá muito formigante pra cima dela. E ela não tá batendo mais nele. Piru! Ele não tava assim, vocês lembram, né, pessoal? Ele não queria fazer nem guru quando a gente fazia barulho. Vamos ver se o nosso vinho vai. Tá vendo só, gente, como é que foi o fazão que estimulou ele ficar desse jeito? Olha só, gente, já tô aqui catando essas brequiaras secas aqui. Pra gente levar lá pro fazão, né? Pra fazer um forro um pouco melhor pra eles lá. Ó, eu não vou entrar lá dentro com o saco, não. Senão vai assustar as fazoas. Vou jogando aqui, depois eu espalho, tá? Aqui, ó, essa pedra aqui, gente, eu não tiro. Porque o Lucas adora ficar em cima dela cantando, entendeu? Aqui. O que vocês querem? Não, não tá verde, não. Quer dizer, às vezes acho alguns verdes pro meio aí, sei lá. A prioridade é dos fazão, pessoal, agora. Depois eu jogo um capim pra eles aqui, verdinho. Nossa, eu devia ter entrado com o saco lá dentro, pessoal. Seria muito mais vantagem. Aqui. Mais que elas ficassem assustadas, né? Peraí. É, devia ter convocado mesmo, pessoal. Duro que enrosca, né? Esses saquinhos aqui, eles vão, qualquer coisinha eles vão enroscar. Peraí. E as burguesinhas? Elas não vão perder tempo, pessoal. Elas vão pegar isso aqui pra fazer ninho, certeza. Deixa eu botar pra cá. Calma aí, faz duas. Vou só colocar aqui pra vocês, tá? Espalhar um pouco. Eles mesmo vão espalhar um tantão, pessoal. Eu quero deixar bastante lá onde que tá o Lipe. Lipe não, Lucas. Porque lá é onde que eu quero que elas botem. Olha o outro. Sai daí, Lucas, maluco. Cuidado aí, diamantes. Minha mãe está pequenininha, se jogar coisa, enterra as coitadas debaixo da grama. Pronto, agora se elas quiserem fazer ninho, pessoal, fica um pouco melhor para elas aqui. E daí elas não tem perigo de quebrar o ovo. E faz hora vai chegar, painha em volta, vai arrumar ninho, entendeu? Eu acho que elas vão fazer ninho, né? Aqui tinha umas que faziam ninho certinho. Se abusar até choca, né? Calma aí, lavanda. Pronto. Vem, lobo, vem. Vem passear com a gente. Vem. Por que você não quer vir? Vem. Ah, lobo não quer vir, gente. Vamos lá. A gente vai no, arrumar uns barba de velho e ver as ovaias. Hoje, nesse lugar aqui, a gente cortou os cafés, né? Que eu falei pra vocês que a gente fazer um extrato cultural. A gente daria uma casa aqui, viu? Vou te falar. Que tem o melhor pôr do sol do mundo, cara. O pôr do sol é aqui, ó. Ficaria um espetáculo. Daria pra fazer um pôr do sol aqui. Aqui dá pra ver o nascer do sol. Tem as montanhas. Ó, gente, a barba de velho tá caindo tudo. A gente não vence ficar arrumando ela, coitada. Isso aqui, ó. Pra deixar bem pântano. Entendeu? É que aqui não é um pântano também, né? Eu quero comprar um pântano. Aqui, deixa eu... Tem que vir aqui, ó, diretão e ficar procurando as barbas de velho que caem no chão. Isso aqui, ó, é uma mudinha, gente. Ó, tá vendo? Uma mudinha. Onde você colocou? Onde você colocou, ela impregna e vai embora. Ela aumenta, gente. Olha só. Aqui é o pé de uvaia. Nossa, ele tá produzindo, gente. Tá produzindo super bem. Isso aqui é o segundo ano de produção dele. A gente não tá nem vencendo comer, fazer suco. Olha só. Cheio de frutinha. Eu acho que, sinceramente, maracujá e uvaia é o melhor suco que tem na face da terra, entendeu? Então, tô fazendo suco direto com ele. Bem ácido, bastante vitamina C. A fruta lembra muito acerola, misturado com pitanga, misturado com maracujá e misturado com jabuticaba. Tudo isso junto numa fruta só. Vou mostrar pra vocês aqui também, ó. Aqui meu pai cortou o café. Aí vai surgindo uns pezinhos de abacaxi que a gente plantou. E alguns produzindo. Olha só. Olha esse abacaxizinho, que belezinha, gente. E logo ele vai formar, pessoal, e vai ficar uma baita de um abacaxizão pra gente comer aqui. Geralmente esses abacaxis saem tão docinho, pessoal. Oi, Joana, oi. Ai, ai, menina louca, maluca. Gente, ai, menina maluca. Esse gurizinho aqui, essa coisinha fofa. Gente, olha a minha paineirinha, que tamanho que ela já tá. Cada vez maior, né? Vocês pediram pra ver a paineira branca, pessoal. Em breve eu mostro pra vocês. Elas já foram plantadas já, tá bom? Ai, deixa eu mostrar pra você. Vem aqui. Ai, vem aqui, menina. Ela não para, gente. Parece uma minhoca. Quando tira da terra, fica toda pulando, se deteteando. Vamos lá. Ai, ai. Olha como é que ela tá grande. Ai, ai, Joaninha. Ai, Joaninha. Cuidado com o abacaxi, senão você vai quebrar ele. Ai. Ela é maluca, gente. Ela não bate os pés nessa ideia, não. Ai, coisinha louca. Oi, coisas lindas. Olha só, gente, as paineiras e o algodão tomando banho. Agora esse laguinho deles aqui, gente, melhorou um pouquinho. O que acontece? Toda a água que vinha lá da jacuzzi, desde lá do Marreco Mandarim, descia pra jacuzzi, descia... Que foi? Descia pra jacuzzi e tudo mais. Ela vinha com terra, então acabava aterrando isso daqui muito fácil. Né, Tupã? Ficava cheio de terra e direto tinha que ficar limpando, né?
Aí, o que a gente fez? A gente colocou água que vem direto pra cá, entendeu? Cai lá nos marrecos normal, entendeu? Vai pra jacuzzi, vem parar aqui do mesmo jeito, só com volume menor, então vem menos terra. Agora a água tá vindo aqui, aí é só água, não tem terra. Então acaba que aqui não fica tanto assoreado igual ficava antes. Então é mais fácil, não precisa fazer manutenção e tudo mais. Acabou virando um laguinho aqui mesmo, entendeu? Esse laguinho aqui vive cheio, entendeu? É bom pros aquáticos acasalarem, tá? Tomar banho. É claro que assim, não é uma água limpa, né? Com um açude e tudo mais. Mas dá pra ele se divertir e acasalar principalmente aqui, não é mesmo? Por que esse angolo tá atacado, gente? Esse angolo tá saindo pra fora, aí ele fica assim, ó. Que foi? Doido, maluco. Oi, tudo bem, meu amorzinho? Olha os danços ali, ó. Ah, gente, ó, aqui tá a murilinha, gente. O filhote da murilinha vai sair exatamente da cor dela, pessoal. Só que ela não nasceu daquela cor, só que eles vão ficar da cor dela. Então não vai mudar muita coloração, pensei que fosse uma cor nova, mas é a mesma cor dela, entendeu? Todos os filhotes. Só que tem alguns lá que eles vão ser manchados de branco, entendeu? É tipo do estilo da carne de pompom. Então digamos que seria da cor da murilinha, né? Só que com mancha branca, tipo um arlequim. Então o filhote não vai sair com cor diferente não, pessoal. Nossa, algodão, você tá tão despenado, coitadinho. Olha lá, as gansas lá atrás, a Chaverzinha e a Chiquinha. Não, e a Rafinha. E aqui tá a constelação com o Chadzinho. Os dois não desgrudam, gente. É, nem que podia botar, né? Poxa vida. E a Chaverzinha tá lá em incubação, gente. Não vai demorar muito pra nascer também não, viu? Eu acho. Tô tudo perdido nas contas, pessoal. Mas tem que ficar acompanhando lá, né? É mesmo? Eu vi que tem 3 ovos nela. Espero que o ovo que saiu de lá não tenha sido estourado, né? Que, quer dizer, que não seja os ovos galata, mas que seja algum que estourou, que não seja o que tava galado, né, Tupanzinho? É, meu amorzinho. O que que é isso? Você tá botando ou tá aí só descansando? Tá descansando só, pessoal. Mas seria um bom ninho pra você aqui, hein? O que que você acha? Né? Ai, gente, ó, começando a ficar preocupado, porque tá chegando a época do... das onças pintadas, dos ataques de gato morisco, entendeu? Agora é a época. E me preocupa as patas lá de baixo. E o tio órfão que mora lá embaixo, lá, né, na casa lá, ele vai entrar de férias agora, ou seja, não vai ficar ninguém lá embaixo, ninguém. E aí é um perigo porque as luzes ficam apagadas, o tufão não fica muito lá, porque fica mais aqui em casa, porque não tem ninguém lá, entendeu? E aí aquelas patas e as galinhas vão ficar em um estágio um pouco meio delicado, entendeu? Então vou ter que fazer alguma coisa, pessoal. Pensar em acender a luz, deixar a luz acesa, ou fechar as patas, ou trazer as patas pra cima. Eu acho melhor, na verdade, trazer as patas pra cima, né? Nossa, mas que eu vou fazer muito de pata aqui em cima, hein, gente? Misericórdia, hein? Porque não tá dando muito certo lá embaixo mesmo. Oi, minha fofinha, você é a minha coisa linda. Ai, cadê seu irmão? Cadê? Seu irmão, quer dizer... Ai, gente... Eu vi você dando risada de mim. Guto, fazer sexagem pra quê, menino? Você já fez a sexagem, deu que é duas fêmeas. É que eu sou teimoso, né, Tupã? Não é mesmo? Gente, morando que vou, arruma cada lugar pra fazer ninho, gente. Engraçado que ele fez o ninho, mas cadê a esposa dele? Ele não tem fêmea, pessoal. Ele desistiu da outra, entendeu? E aí, por fim, o Chorão tá dando em cima da outra. Vai entender. Mas ele fez um ninho aqui, ó. Arrumou painha, sozinho. Agora eu não sei, pessoal, quem que vai botar aqui, né? Será que é uma fêmea? A gente já desistiu. Cansei de tentar desvendar se é macho ou fêmea esse bombo. Tem hora que eu acho que é macho, tem hora que eu acho que é fêmea. Sei lá, gente. Vem, lobo, vem. Vem passear com a gente. Vem. Por que que você não quer vir? Vem. Ah, lobo não quer vir, gente. Vamos lá. A gente vai no, arrumar uns barba de velho e ver as ovaias. Ô, gente, esse lugar aqui a gente cortou os cafés, né? Que eu falei pra vocês que a gente fazer um extrato cultural. A gente daria uma casa aqui, viu? Vou te falar. Que tem o melhor pôr do sol do mundo, cara. O pôr do sol é aqui, ó. Ficaria um espetáculo. Daria pra fazer um pôr do sol aqui. Aqui dá pra ver o nascer do sol. Tem as montanhas. Ó, gente, a barba de velho tá caindo tudo. A gente não vence ficar arrumando ela, coitada. Isso aqui, ó. Pra deixar bem pântano, entendeu? É que aqui não é um pântano também, né? Eu quero comprar um pântano. Aqui, deixa, tem que vir aqui, ó, diretão. E ficar procurando as barbas de velho que caem no chão. Isso aqui, ó, é uma mudinha, gente. Ó, tá vendo? Uma mudinha. Onde você colocou? Onde você colocou, ela impregna e vai embora. Ela aumenta, gente. Olha só. Aqui é o pé de uvaia, nossa. Ele tá produzindo, gente, tá produzindo super bem. Isso aqui é o segundo ano de produção dele. A gente não tá nem vencendo comer, fazer suco. Olha só, cheio de frutinha. Eu acho que, sinceramente, maracujá e uvaia é o melhor suco que tem na face da terra, entendeu? Então, tô fazendo suco direto com ele. Bem ácido, bastante vitamina C. A fruta lembra muito acerola misturado com pitanga, misturado com maracujá e misturado com jabuticaba. Tudo isso junto numa fruta só. Vou mostrar pra vocês aqui também, ó. Aqui meu pai cortou café. Aí vai surgindo uns pezinhos de abacaxi que a gente plantou. E alguns produzindo. Olha só. Olha esse abacaxizinho, que belezinha, gente. Tá começando a formar.
E logo ele vai formar, pessoal. E vai ficar uma baita de um abacaxizão pra gente comer aqui. Geralmente esses abacaxis saem tão docinho, pessoal. Oi, Joana. Oi. Ai, ai, menina louca, maluca. Gente, ai, menina maluca. Esse gurizinho aqui, essa coisinha fofa. Gente, olha a minha paineirinha, que tamanho que ela já tá. Cada vez maior, né? Vocês pediram pra ver a paineira branca, pessoal. Em breve eu mostro pra vocês. Elas já foram plantadas já, tá bom? Ai, deixa eu mostrar pra você. Vem aqui. Ai, vem aqui, menina. Ela não para, gente. Parece uma minhoca. Quando tira da terra, fica toda pulando, se deteteando. Vamos lá. Ai, ai. Olha como é que ela tá grande. Ai, ai, Joaninha. Ai, Joaninha. Cuidado com o abacaxi, senão você vai quebrar ele. Ai. Ela é maluca, gente. Ela não bate muito bem nessa ideia, não. Ai, coisinha louca. Ô, gente, galinha aqui com os pintinhos dela. Vou descer lá umas vacas lá finalizar. É, olha os morangos. Quero mostrar pra vocês antes da gente ir. Olha que lindo que ele tá, gente. Tá faltando um. Eram três, gente. Ah, minha mãe deve ter pegado. Eu acho, né? Será que alguma coisa comeu aqui? Depois eu pergunto pra minha mãe. Acho que foi ela. Se foi ela. Não, tudo bem, gente. Ela comeu. Só que eu fiquei preocupado que eram três. Eu fiquei imaginando. Será que tem alguma coisa vindo comer? Mas enfim, são três moranguinhos. Dois moranguinhos. Eram três, pessoal. Mas enfim, eles estão madurando, tá vendo? Já tá no ponto de colher ele já, tá? Mas eu acho que minha mãe não pegou não, pessoal. Porque se ela tivesse pegado, teria pegado mais maduro. Isso aqui não tá muito maduro. Será que o emu não veio aqui? Bem, sei lá, pessoal. Enfim, né? Tinha três moranguinhos aqui, eu acho, né? Ó, branquinho começando a madurar. Também deixar ele aqui no sol, ó. Aqui no sol ele madura melhor. Era virado pra cá, aqui. Isso, ó, faz um cantando, escutaram? Ó, próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês os pintinhos. A galinha tirou o pintinho ali também. Mostro também pra vocês como é que tá, tá? Vai ser umas corzinhas, acho que, diferentes de pintinho aqui. Aí a galinha tá lá com os pintinhos do outro lado. Mas deixa pro próximo vídeo com os filhotes, tá bom? Tá com uma cara tão boa esse morango. Eu vou esperar mais um pouquinho, pessoal. Que eu vou comer com a minha mãe isso daqui, entendeu? Tá faltando um pouquinho madurar, tá vendo? Deixa lá de cá e lá de cá também. Ó, gente, antes da gente dar nas vacas lá, olha aqui como é que tá as florzinhas que o Drigo mandou pra gente. Tá toda florida, gente. Tá linda demais. Olha que belezinha. Cheio de flor. Ficar esperto para a semente não cair no chão, tá? Aqui tá as nossas esqueci o nome já, gente. Misericórdia, lobina, lobáceas. E olha meu trevo, gente. A Moana achou ali onde que ficava. E ela comeu o meu trevo. Comeu não, estraçalhou o vaso. Mas aí sorte que esse daqui tá legal, tá vendo? Só que algumas não saiu de quatro folhas, ó. Essa aqui é de três folhas, tá vendo? Trevo de três folhas. Essa aqui é de quatro. Quatro folhas. Não, três também. Oxi. Tudo de três. Ah, não. Esse aqui é de quatro, ó. Um de quatro. Um de quatro folhas. Esse aqui também é de quatro folhas. Vou ter que passar no outro vaso, pessoal. Aqui já tá muito apertado pra elas já, tá vendo? Vou transplantar elas no próximo vídeo. Mostro pra vocês como é que ficou, beleza? Bom, pra finalizar o vídeo, né? Como combinado, fiquei de mostrar pra vocês o bezerrinho, como é que tá lá. Os bezerrinhos, né? Tomatinho. E o outro, que minha mãe não decidiu qual que vai ser o nome ainda, tá? Vamos aqui, vou mostrar pra vocês como é que eles estão. Tá na hora de colocar eles pra mamar. Levando aqui o milho das patas e uma raçãozinha pra mococa e pra laranja. Beleza? Bora! Ai, que não tem como passar. A gente tem as formigas. Tá vendo essas formigas aqui, ó? Elas vivem passando essa porteira. Aí eu tenho dó de abrir, porque às vezes elas estão levando as crianças na escola, botando no mercado, trabalho, entendeu? Então eu vou dar a volta lá por baixo. Deixa elas passar aí. Bom, já tô chegando aqui já. As patas tá vindo. Oi, querida. Cadê aquela que tava ninhando? Tá faltando uma cinza escura. Será que ela tá em algum canto por aqui? Deve de estar, né? Bom, vamos ver. As galinhas tá vindo também? Tá vindo tudo, pessoal. Tá faltando o pato do mato. Onde será que ele tá? Já faz uns dias já que eu não vejo ele já, passando pra lá e pra cá. Vem, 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 vem. Vamos tratar deles. A gente solta os bezerros já. Já faz alguns dias que eu não tô vendo esse pato do mato, viu, gente? Oh, cuidado aí, galinha. Não sei onde que ele está. Tem um povo estranho parado ali que eu nunca vi na minha vida. Sei lá o que eles estão fazendo ali, gente. Estranho. Será que eu chego lá? Ou eu mando o Godzilla ver? Godzilla não, alecrim. Bom, vou colocar o bezerrinho pra mamar. Depois eu mostro pra vocês as patas, tá? Vem, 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 vem. Ó, elas já estão aqui já. A laranja tá deitada. É, tá tudo deitado, na verdade. Só o alecrim que tá lá perto daquele povo estranho que eu nunca vi na vida. Vem, mococa, vem, alecrim. Vem, todo mundo. Ai, ai. Deixa eu arrumar aqui a comida. Mococa, vem. Laranja, vem. Ô, gente, milagre a laranja não ter vindo me atacar já. Ó, o tomatinho já saiu. Agora vamos colocar você pra fora. Sem nome ainda, por enquanto.
Vamos ver se vai descer sozinho. Ele já pula já. Tá com um pouco de medo. Ele tem feito cercadinho no chão, né, gente? Vai, bora, vamos. Vem aqui. Vamos. Eita, peraí, gente. Olha lá, vai. Desce. Desce com a sua mãe. Calma, sem morder. Vamos, bora. Desce. Vamos. Calma. Aí. Eita. Tá muito molengo ainda, gente. Você vai pra lá, vai. Vai, laranja, vai pra lá. Vai pra lá, laranja. Olha como é que ela tá enfesada, gente. Ela é enfesada, na verdade, né? Tem que tomar cuidado, senão ela morde. Vamos ver se vai mamar certinho lá. É pra lá, vai. Tá pra lá. Não, pera aí, laranja. Deixa. Tá no lugar errado. Espera. Aí. Agora foi no lugar certo. Bom, a gente coloquei aqui um pouquinho o alecrim pra dar uma olhada nos filhos dele, né? É bom que ele tenha um contato com os filhos dele. Olha como é que a mococa é carinhosa, gente. Ela é muito fofa demais, né? Gente, tem vaca mais fofa que a mococa? Não existe, entendeu? Não existe. As berninhas morreram? Morreram, essa danadinha. Gente, o alecrim tá gordo, viu? Vou te falar, não dá pra ver os ossinhos dele assim, mas ele tá gordinho, viu? Eita, ó. Tá, e isso que o pasto tá seco, né? Olha aqui pra vocês verem como é que dá pra ver a gordura dele. Aqui em cima aqui, gente, ó. Tá vendo? Esse cálcavo que tem aqui. Então, sinal que tá gordinho, hein? Sem cupim. Ó, só o luxo que ele fica. Por isso que eu gosto de deixar isso tudo junto, gente. É bom que eles se familiarizam, entendeu? Aí quando soltar, fica tudo em volta. Ó, família, gente, completa. Até ele tá lambendo o pai. Ah, meu Deus do céu. Que coisinha mais tchuca. Depois, ó. Querendo morder o pai. Depois a gente tira o alecrim, tá bom? Na hora de fechar os bezerrinhos. Que bonitinho, gente. Bom, qualquer muito. Olha lá. O que você tá tentando fazer? Mamar na barbela do seu pai? Não tem como não, aí. Só na mococa. Tá fuçando aqui, tá cheio já. Tá todo lambido, gente. A mococa devolve esse bezerro lá pra dentro do curralzinho, gente. Todo ensopado, entendeu? De tanto lambida que ele dá. E ele quer ir embora, já viu os bezerrinhos já, seus filhos, entendeu? Olha o bundudo. Tamanho de barriga, gente, ele tá muito gordinho de... Eita. Tá bom, desculpa. Bora, senhor Alecrim. Bora, já deu já. Olha lá, foi pra começar. Vai lá começar também. Bora. Tá pasmado? Bora, fiote. Já deu. Vou ter que fechar os bezerros daqui a pouco já. Deixa eles terminar de mamar. Depois você vê, encontra com as suas vacas de novo, tá bom? Bora. Vamos. Vem, garoto. Não vai sair? Ai, tá misericórdia. Vou ter que tirar ele. Vambora, vamos. Bora, olha o chifrinho de banana seu aqui, ó. Bora, vem. Cara, dei de mal-humorado. Bora, fiote. Para com essa cara igual do seu pai, vai. Ó, a gente procurou o pato em tudo quanto é canto. Não achei mesmo. Tô achando que alguma coisa matou ele. Ai, gente, eu fico muito triste desse jeito, sabe? Porque às vezes a gente tá aí, sei lá, empolgado com alguma coisa selvagem que apareceu aqui no sítio. E por isso que não parece mais, né? O pessoal começa a matar, ué. Misericórdia. E aqui, assim, é uma área particular, né? Então, é proibido entrar as pessoas aqui. Gente, olha só vocês verem o tamanho que tá esse bezerro, gente. Ele tá muito grande. Ah, a caixinha caiu. Tá muito grande demais, né? Misericórdia. Olha o tomatinho. Eita, fui eu que derrubei, acho, pessoal. Vou colocar o baldinho ali. Cuidado com a laranja. Você não pode tirar o olho da laranja, gente. Você tirou o olho da laranja, já era. Você tomou um esporro dela, entendeu? Fica pra lá. Ela já terminou de comer? Aí ela já fica aqui só na empreita esperando, entendeu? O momento certo pra atacar. Eita. Tá quase terminando de limpar, pessoal. Falta pouco agora, viu? Laranja, geralmente, ela não demora assim não, gente. Mas com esse medicamento aqui vai dar uma ajudada pra ela. Ela ajudar ela a terminar de limpar, né? Gente, olha aqui o tamanho da perna desse bezerro. Ele parece, sabe com quem? O Godzilla, a perna dele. A perna do Godzilla era desse jeito. Ficava andando jogando, tão grande que era, gente. Olha, gigante essa perna. Que tamanho de bezerro, gente. Olha, não sei não. Julgo que vai ficar até um pouco maior que o alcedrinho, viu? Isso daqui. Só que não vai ter o cupinzinho, né? O alcedrinho vai ter cupim. Olha quanta manchinha, meu Deus do céu, uma coca amamentando, né, o dela. E aí aqui, tá, fora tá os outros, né. A gente fica de olho em tudo que acontece aqui, né, Alecrim. E você tava lá em volta, né, gostei de ver, muito bom, entendeu. Alecrim vive dos catos. Pode não, né, pode não. Oi, Savaninha, oi, Brauna. E aí, Cedrinho, tá junto com a sua mãe hoje? Quer dizer, tá as duas mães, né? Nossa, vida, olha que vocês veem, gente. Que luxo, que dengo. E esse cupinzinho seu? Gente, a gente não vai poder ficar com o Cedrinho aqui, entendeu? Se a gente for ficar com o Cedrinho, não vai dar muito certo. O que foi? O que eu tava pensando em fazer? Tava pensando em trocar ele em troco de... troco de novilha, entendeu? Comprar uma... trocar uma novilhinha bonitinha, entendeu? Sei lá, que seja meio... sei lá, vermelha, talvez, não sei. O que vocês acham, gente? Não vou poder ficar com ele aqui, né? Olha que bravão, misericórdia. Ah, sei lá, viu, gente.
E meu pai tá falando aqui pra gente aqui, tá ficando tudo dentro de família já, né, pessoal? É só a savana que é. A savana é a laranja fora de família, mas cedrinho, braúna, alecrim, mococa, tomatinho, o filho da laranja, tudo entre parentes já. Tá começando a ficar ruim já. Foi atrás de quem? Quem vocês acham? A gente veio atrás da mãe dele, foi atrás da savana. Ai, ai, ai. Olha o porte desse boi, gente. Com alecrim a gente vai ficar por enquanto ainda, porque a gente não tem outro boi, né, gente, pra deixar aqui por enquanto. A gente não pode perder as crias das vacas. Então a gente teria. Daria pra trocar em troco de outro garrotinho, né, gente? Deixar ele formar boi e depois a gente trocava, né, em troco de outro boi. Boi em troco de boi. Dava certo também, né? Pegava um da cara branca. E aí o alecrim a gente teria que capar, né, alecrim? Teria que capar você, né? A gente não pode deixar, alecrim. Tá bom? Só a gente precisa arrumar outro reprodutor, tá bom? Coisa linda. A gente já tirou o filhote dele também, né, gente? A gente já tem um tomatinho, a gente tem... Se bem que eu queria tirar uma novilha, filha dele. Uma fêmea, entendeu? Torcendo pra dar savana nascer meio logo e ser uma fêmea. Aí daria pra gente deixar uma fêmea, filha dele. Porque os machos a gente vai poder ficar com eles, né? Que lindo que ele tá, gente. Tá um espetáculo. Bom, vou finalizar o vídeo. É, as tomas lá mamando ainda, pessoal. Aí você vê, ó. Ah, não. Ele já parou de mamar já, na verdade, né? O tomatinho. Tá o outro mamando. Bom, vou finalizar o vídeo com vocês aqui, tá bom? Bom, pessoal, vou finalizar com vocês aqui então, tá? Próximo vídeo, filhotinhos, tá? Que veio lá do Recanto JV, inclusive, já começaram a nascer, mostro pra vocês, beleza? E também os outros filhotinhos que nasceu. Nasceu gansinho, acho que nasceu dois gansinhos que vocês não viram. É, o Sebastopol já foi, mas nasceu um gansinho que vocês não viram, filhote da... Eu acho que é da Cheverzinha também, tá? Cheverzinha já passou Rafinha, gente. Rafinha tá com dois filhotes e ela já tá com três já. Três. Dois. Três. Três filhotes já ela tá, gente. Enfim. Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês então, tá? Até um próximo vídeo e falou!